E aí, meus amigos, boa tarde. Vamos dar uma pastoradinha nos bichos aqui. Tardezinha. Pra eles comer um pouquinho fora do curral, né? E a minha tá gorda. Esse também gordinho. É isso aí. O Luizinho passando ali. Eles estão bem aqui, viu, irmão? Preso naquele curral direto. Estão bestinha. É isso, meus amigos. Quem gosta de criação, seja ela caprino, seja galinha, seja boi, seja ovelha. Quem gosta, curta esse vídeo. Compartilhe com os amigos. Afinal de contas, isso é uma criação de Deus, né? É legal. Bom demais criar animais. Tudo seco. O verão fica assim. Tardezinha. Ali tem um cílio fechado de papai. E a gente fica pastorando para elas não pisar em cima. Mas elas ficam felizes. Mesmo tendo pouco pasto, mas é diferente do curral. É diferente do curral. Elas comem para valer mesmo. Criação de caprinos. Secadinho tá seco, né? Meu Deus. Elas estão gordinhas. Dando ração. Caprina com dura. Bota aqui que bestinha. Tudo bem, meus amigos? Quem gostar desse vídeo, curta, compartilhe, deixe lá o seu joinha para que outras pessoas vejam também, né? Aqui no nosso sertão, nossa festa. Pernambuco. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.